E aí, beleza? Pra você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Pra você que já me conhece, sabe aquela... Acho que mais ou menos uma hora atrás, duas horas atrás, eu postei uma lista de coisas que eu tava vindo comprar aqui na Obra Max. Pensei que ia gastar na faixa dos duzentão. Olha só quanto eu gastei, ó. Mostra aqui, neguinho. Ó. R$489,86. Não, o mais engraçado é isso, ó. É uma sacola, uma caixinha e uns cabos. Não, e os cabos é o seguinte, né? Manda o Marcelo os cabos. Abre a sacola aí, pessoal. Aqui, ó. Uma sacolinha, uns cabos. Disjuntor, né? Que são os mais caros. É, disjuntor. Não, quando eu abrir ali eu vou mostrar tudo. Ah, tá. Você vai mostrar, pessoal. Aí o Marcelo falou assim pra mim, né? O Marcelo é o eletricista. Não. E eu não tô pagando eletricista. O eletricista é inscrito do canal e falou, não, vai lá que eu te ajudo, negão. Aí deu a lista de coisas que eu tinha pra comprar. Aí eu falei pra ele assim, falei, caralho, né, Marcelo? Pô, cabo, mano, eu tenho vários contatos aí com o pessoal da sucata, eu descolo esse cabo aí baratinho. Aí ele olhou pra minha cara e falou assim, negão, você não vai pegar um cabo cheio de emenda, né, mano? Então tira o escorpião do bolso aí, compra o cabo já direto. Aí comprei 50 metros de cabo, desse mais grosso. E comprei mais 20 metros, que é do cabo fino, que é para distribuir dentro do estúdio. A caixinha, para colocar o disjuntor e tal, os caramba. E aí é o seguinte, deixa eu mostrar para vocês agora aqui uma parada que eu descobri esses dias, porque eu também não sabia que é isso aqui, ó. Eu descobri que a fechadura da perua funciona. Sério, desde quando eu comprei essa perua, eu não sabia que a fechadura funcionava. Tá ligado? Vem aqui, irmão. Vem do lado de cá agora pra você mostrar. Ah, você vai tirar. Só pra gente mostrar pra galera aqui. Calma aí. Tem esse negócio aqui, ó. Você vai fazer como? Vou tirar aqui da sacola, depois a gente põe de volta. Ó. O que eu comprei tá aqui, ó. Disjuntor, fita dupla face, filtro de linha, espuma, luva, essa luva é pra Cleide. Essa paradinha aqui que eu não lembro o nome. Cabo. E cadê a fita isolante? Ah, aqui, ó. Fita isolante da 3M. Marcelo ainda falou, ó, negão, não é pra comprar fita isolante da China, não. Fita isolante 3M. Tá aqui, Marcelo. Comprei, ó. Fita isolante 3M, disjuntor, tudo do bom. A única coisa que saiu mais caro foi o disjuntor e os fios, né? Os fios, mano. Só de fio foi 200. Olha. Só o fio, mano. Caralho, no Barnabé eu não tinha pago nem 50 conto nesse fio, mano. Mas, ó, aí o Marcelo ia falar, não, que não pode... Quer ver aqui, ó, só o fio, mano. 239, ó. Dá pra ver aí, ó. Dá pra ver. 239,1 e 43, não, cadê? É, cabo. Não, que são dois, ó. Tem o de 20 metros também, cadê o de 20? Ah, tá aqui, ó, 239,1, 43 o outro. E assim, né, porque o depósito, é que a distância também é longa, né, porque o depósito ele tem 40 metros de... Aí eu comprei 50 que é pra garantir, né, que vai ter que fazer uma curva tal, e se Deus quiser não vai precisar ficar fazendo muita curva. Então vai ter que aumentar o vaquinha, então. Tem que fazer um monte de vídeo. Aquele agora. Aquele vaquinha lá não tá dando, não, bonito. Tem que fazer vídeo de tudo quanto é jeito. Ó, ele tá querendo colocar o ar-condicionado, tá querendo... O computador, não. Então, já era. Vai ter que usar aquele que tem. O ar-condicionado é o melhor, a porque gente, assim... A gente só tá enxugando o orçamento. O Marcelo falou assim pra mim, negão, você vai gastar com ar-condicionado. Aí eu falei assim, pô, tá, mas ele falou, então, você põe o ar-condicionado, você tem que passar uma energia só pro ar-condicionado. Eu falei assim, mas quanto vai ser essa brincadeira, Marcelo? Ele falou, ah, barato, mano, você vai gastar aí uns 3 contos. Tá ligado? Eu falei, porra, 3 contos, mano? Eu falei, eu vou fazer esse ar-condicionado. Ele falou assim, que vai fazer, caralho? Para de falar. Acabei de ligar pra ele, mano. Eu falei, Peraí, 3 contos é o quê, Alessandro? 3 contos é ar-condicionado. 1.500 aqui, fora a instalação, 3 contos. Aí eu falei, fora, Marcelo, fora do orçamento, falei, gente. Falei pro Marcelo assim, falei, mano, eu vou ligar pro Letra J. Tá ligado? Vou mandar uma mensagem pra ele e vou falar, mano, nós tem que fazer esse ar-condicionado, não tem condição de eu comprar um ar-condicionado, não. Nossa, mano. Senhora. Pô, já tive que comprar, ó. Vai ter que dar uma mexida anos, no valor dessa vaquinha. 17 anos trabalhando com ferro velho, é a primeira vez na vida que eu compro um fio novo. Já começa por aí. Porque no Barnabé eu tinha pago 50 pau, muito. Se eu pagasse muito, ia pagar 50 conto nesse fio aqui, ó. Tá ligado?
Bom, agora que começou o estúdio, não dá pra parar. Não, aí o Marcelo ia falar assim, pô, negão, tira o escorpião do bolso, caralho. Não, três pau é fora do orçamento, não tem como. Só no ar-condicionado, falei, não, ventilador e... Ventilador. Gelo. Não, mas eu já tô vendo uns projetos, eu mando... Ai, que medo, você assim que fazendo... Eu chegar no Ferro Velho, assim que eu chegar no Ferro Velho, eu vou mandar uma mensagem pro Letra J. E vou falar pra ele, falar, ó, irmão, pense em alguma coisa aí, mas não dá pra gastar três pontos com ar-condicionado, não. Ou a gente arruma a toalha pro povo secar o suor. Meu é Deus. Isso. Muito obrigado por todos vocês que estão ajudando aí. Obrigada, quem tá gente. Ajudando no vaquinha, mas quem tá ajudando no braço, quem tá ajudando com ideia. Por falar quem em ideia, tá assistindo os vídeos e deixando like e assistindo os comerciais. Foda, teve um inscrito foda que mandou pra mim o modelo do estúdio, tá ligado? Com uma ideia lá que ele deu de cortina, que é justamente a que a gente escolheu. Eu vou mostrar hoje na live. Fora a cortina que vai ser outra facada. Foda, quantos metros de cortina tem que ter? São 20 metros de cortina. Só, mano, mas a ideia do cara é foda também. Eu, tipo assim, eu vou gastar com a cortina, mas vou economizar em outros bagulhos. É isso. Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Na live hoje a gente vai explicar melhor essa ideia. É nóis.